Kathleen que estou de volta. Hoje vamos falar sobre um assunto muito interessante, o Botox para bruxismo e enxaqueca. Se você sofre com algum desses problemas, fique atento, pois tenho informações importantes para compartilhar com você. Primeiramente, o bruxismo é um ato de ranger ou apertar os dentes de forma involuntária. Isso pode acontecer durante o dia ou até durante o sono, causando desgaste nos dentes, dores de cabeça e até mesmo problema na articulação da mandíbula. Já a enxaqueca é uma dor de cabeça intensa e recorrente que pode ser acompanhada por sintomas como náuseas, sensibilidade à luz e ao som. A boa notícia é que o Botox pode ser uma solução eficaz para tratar o bruxismo e também a enxaqueca. O Botox é uma solução que age paralisando temporariamente os músculos, reduzindo assim a força do ranger dos dentes e aliviando as dores de cabeça. O procedimento é simples e seguro, se for feito por uma fisioterapeuta que você confia. Irá aplicar pequenas injeções de Botox nos músculos da mandíbula, na região da testa, das têmporas, dependendo do caso. Ela vai estudar você. O efeito começa a ser percebido após alguns dias e dura cerca de 3 a 6 meses, sendo necessário repetir o procedimento para manter o resultado. É importante ressaltar que o Botox não é uma cura definitiva para o bruxismo ou a enxaqueca, mas sim um tratamento que proporciona alívio para os sintomas. Além disso, é fundamental procurar um profissional qualificado e experiente para realizar o procedimento, garantindo assim segurança e eficácia no tratamento. Então, se você sofre de bruxismo ou enxaqueca, considere o Botox como uma opção de tratamento. Lembre-se de buscar informações com um especialista, ele vai estudar se você realmente precisa. Espero que você tenha gostado das informações e se você conhece alguém que sofre com bruxismo ou enxaqueca, compartilhe esse vídeo com a pessoa. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal para mais conteúdos como esses e continue sempre vindo aqui. A beleza da saúde reflete na sua aparência.